Olá, psicos! Vídeo passado mostrei pra vocês esse jogo magnífico com esse belo background de batalha e também pedi pra vocês deixarem nos comentários sugestões de Pokémon. E quem ganhou foi o Murkrow, pois é, o comentário que mais recebeu like foi do John Silva. Então, o nome do nosso Murkrow se tornou John e todos os likes que ele recebeu, bom, sintam-se representados pelo John aqui na nossa party. E o nosso terceiro membro vai ser a mesma coisa. Deixa aí nos comentários o Pokémon que você quer que esteja aqui na party e o comentário com mais like vai receber o nome do Pokémon, além de receber o Pokémon, é claro. E agora, vamos partir pra nossa aventura. Esse jogo ele não tá tão difícil, tá bem tranquilo. Se você for uma pessoa que tá iniciando agora o Pokémon, sério, joga esse jogo. Ele é bem tranquilão, não tem bugs, pelo menos até então eu não ouvi. Ele é tipo o Emerald mesmo, só que com algumas mecânicas, novas mecânicas. Como por exemplo, como vocês estão vendo, eu tô jogando o jogo de noite, sendo que no Emerald normal não tem isso. Mas é claro que você tem que ativar a opção no seu emulador de Real Time Cloak. E aqui, eu acho que eu vou upar um pouquinho, pelo menos pro John pegar um level mais. E a partir do momento que o John pegar um level, podemos colocá-lo na frente. E aí sim, o couro come de verdade. Agora eu tô com uma dúvida, será que o Meryl, ele é fada aqui? E se eu não me engano, normalmente ele é, mas nos jogos antigos ele não é. E se eu não me engano, deve ter um Hurt Scale. Aê, exato, mano. E tem outro por aqui, se não me falha a memória. Tem muitos itens nessa praia, muitos e muitos e muitos. Vou aproveitar e batalhar contra o pessoal. Lembrando, esse jogo aqui, ele tem algo único. Mano, eu vou dar um double kick. Se não for efetivo, é porque é fada. Tá, é fada, é fada. Não foi efetivo. Uma das coisas que ficou na minha cabeça é como que eu vou evoluir o nosso Murkrow, se eu acho que nesse jogo não tem a Dusk Stone. Ó, ah, mentira, moleque, eu posso mudar as Nature. Caraca, mano, isso eu não sabia. Não tinha nem como imaginar. As Doll, ok, não é tão útil. Não pra mim, pelo menos. Caso você queira enfeitar a casa, vai dar bom. Caraca, mas o negócio das pílulas, da Mind ali, nossa, vai me ajudar muito, sério, muito, muito, muito. Que eu fico muito tempo pegando Nature. Então, se tem aquilo, provavelmente, deve ter algum NPC que vende as Stone. Certeza, certeza. Aqui você pega o Sutbel. Exato, muito bom. E tem uma casinha aqui que alguns Pokémon se torna trade. Aqui é o... Pera aí que muda o nome. Beleza, nosso combo skin. Não pode ter esse nome. Você sempre foi e sempre será o galinha, cara. É isso aí. Aqui já vamos comprar algo que provavelmente vai ser útil lá pra frente. No caso é aqui, ó. Se for a mesma coisa. Arbor meio, beleza, que é pra pegar aquele coin case. E bora liberar o lugar diretamente pra cá. Interagir com esse carinha aqui, que eu realmente não sei o porquê que a gente tem que interagir com o figurante aleatório da vida. Dojo? Isso aqui não tinha. Isso aqui nunca teve. Nunca teve essa casinha aqui ao lado. Tá, ok. Ok, vamos ali no dojo, vamos ver o que é que tem. Vamos ver se eu posso rebocar todo mundo. Posso, posso, vem. Eita, Viola. Eu sabia que o jogo não tava de brincadeira. O pior é que eu sou lutador. Morri já. Aí, já era. Já era, já era, já era. John, nem tu, cara. Tu é brabo, mas é, sem condição. O cara é level 30, mano. Teve nem desenrolo. E aquele era o primeiro Pokémon dele. Será que todo mundo aqui é level 30? Deixa eu dar uma olhada. É, geral é level 30. Mas você, eu acho que eu consigo vencer. Ó, ó, ó. Beleza. Eu acho que aqui, de certa forma, a gente tá upando o nosso EV de defesa, porque ele falou sobre defesa. Talvez seja pra isso que... Ei, morri. Ludicolo é muito apelão. Sem dúvidas eu morri. Na real, dava pra vencer. Dá pra vencer o Ludicolo. Mas, ele me paralisou. Eu só quero vencer um, só pra ver o que acontece. E aparentemente, quando você perde, eles não querem mais batalhar contra você. É zoado. Mas você tem que pagar, praticamente, pra você conseguir batalhar de novo. Mano, eu tinha muito dinheiro. O que que aconteceu? Eu perdi aqui, zerou tudo. Não é possível. Caraca. Mano, o jogo me roubou mesmo. Mas, enfim, tá de boa. Vamos continuar nossa história. Daqui a pouco eu volto ali pra rebocar geral. E eu acho que se o TM for infinito, sim, é infinito. Tô até vendo que já é infinito. E já posso colocar o Tiff pra você, garotão. Um Rock Tomb, será que pega? Não, não pega. Bullet City, só pra não deixar sem move? Não, não tem também. Mas vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos batalhar contra esses caras. Aqui é Easy, GG, tomou ali um. E também, GG, tome. Double Kick também. E vencemos tranquilamente. Chart não vai batalhar conosco, dependendo do jogo. Eu creio que esse aqui não vá, óbvio. E o Scott, pois é, vídeo passado eu fiquei mufando pra descobrir o nome do cara. O nome do cara é Scott. E o que vocês estão achando do jogo de noite? Pois é, mano. É uma parada que pode ser que incomode uns e outros. Pra mim, não tá incomodando muito não, porque, né, minha visão é meio zoada, então quanto menos luz pra mim, melhor. Ó, tinha um Murkrow aqui. Eu voltei lá no início pra capturar ele. Um Drowsy, ó, interessante. Até então de Pokémon é só isso, pelo menos, que apareceu até agora. E, garotão, no level 20 eu te coloco na frente, aí tu pode rebocar todo mundo. E aí, professor Birch? Perfeito, ele alcançou o level 20, chegou bem rápido, bem mais rápido do que eu imaginei, mesmo que agora. Ó, o Murkrow atrás da gente, cara. Nossa, que bonitinho, cara. Olha aí, olha só, olha lá, pequenininho, mano, pequenininho, parece até um corvo de chapéu. Ih, olha só quem é que tá aqui. Cara, eu não sei se vou batalhar contra ela, mas vamos interagir. Vamos interagir. Tá, ela tá falando de alguma coisa estranha. Você é treinador? Sou um treinador. Vai batalhar? Ela tá procurando um Pokémon primeiro. Tá. Bom, eu não entendi qual foi desse diálogo, mas ela falou sobre o professor, que etc, etc, etc. Então vou deixar ela ali por enquanto. Se ela quiser batalhar, eu vou estar por aqui. E caso não queira, de boa também. Pick House. No Inclement Emerald, o engraçado é que o Dusk Stone você pega aqui, mas é só no Inclement Emerald. Só que aqui tem que ter o cut. Eu tô com maior preguiça de equipar. É aqui, óbvio.
obviamente, vai brotar meio, né, cheio de ódio. E será que eu consigo vencer com o John? Ah, me paralisou, mano. Qual é? Ó, tá, foi. Raze. É interessante mesmo. E o nosso John não conseguiu tancar. Então, toma aí. Agora ferrou. Agora deveria ser o John que deveria estar aqui na frente pra vencer. Mas tudo bem, deu certo ainda. Mas por conta do nosso level, que eu acho meio roubado. E chegamos aqui na cidade de Malville. Bora pegar essa Pokébola, entrar aqui, pegar também o Rock Smash. Perfeito. Não esquece também de entrar nessa casinha aqui, interagir com esta moça pra você pegar o seu Coin Case, ser útil. Além disso, a bike aqui também, fala com esse rapaz aqui. Já temos a bike de marcha ou a Acro. É, vou ficar com a Acro por enquanto. E o óleo com cabelo engraçadão. Vamos lá, vamos ver como que eu consigo lidar com ele. Tomou um hit e vencemos. Pois é, um Pokémon é difícil, cara. Disseram as lendas que você não pode avançar com apenas um Pokémon. E o dinheiro, pois é, 12k já tá bom. Vai amassar todo mundo aqui dessa rota aqui? Dá pra pegar uma experiênciazinha? E olha só, tem um Slowpoke exatamente nessa rota aqui, ó. Uma coisa que eu esqueci foi isso. Nas rotas. Opa, peguei alguma coisa. King's Rock? Caraca, moleque. Nossa, se eu pego o Slowpoke, ele vai ficar bala, mano. Bom, boa parte do pessoal apanhou ali. Agora vamos diretamente pro ginásio, que é aqui. Vamos pegar mais um HM. Porém, eu preciso ter a insígnia pra poder equipá-lo. E também tem que ter um Pokémon que consiga, né, usar. E aqui, acho que o Murkrow não seria uma ótima ideia. Porque, né, vai tomar um dano supremo. Já até tomou. Vai tomar outro. Então, vai lá, galinha. Amassa o ginásio. E agora que todos foram derrotados, vamos diretamente para o líder. E aí, Watson, não creio que você esteja tão difícil, mas vamos lá. Tomou-lhe um, tomou-lhe outro e perfeito. Você também, mesma coisa. Toma. O que importa é não ficar paralisado. Então toma e perfeito. Agora, tinha até esquecido desse Pokémon, ele é chatão. Mas que bom que deu tudo certo. Pegamos a insígnia, bora vazar daqui e tem que ver um Pokémon que ele conseguir equipar os HM. O Psyduck que aparentemente consegue equipar o Rock Smash. Pra mim, isso é perfeito. Até porque vamos fazer uso dele agora. Não só agora, mas por toda essa cidade. Aliás, por toda essa região. Aqui pra juntar os dois pombinhos, Rock Smash, perfeito. E pegamos também o Strength. Se esse jogo tiver Mega Evolução, provavelmente vamos ter a Mega Stone da Gardevoir por aqui. Porém, não tem. Já que resolvemos a treta dessa parte, vamos avançar. No caso, subir essa rotinha aqui. E mais uma rota. Vamos dar uma olhada nos Pokémon que tem aqui. Você, eu creio que não era normal. Era normal aparecer o Growlithe. Mas eu creio que por conta do jogo estar de noite, seja ele que apareça no lugar. Ó, galinha evoluindo. Chegou em sua última evolução. Blaziken, claro. Nuzleaf também. Se eu não me engano, ele não apareceria aqui. Mas sim por conta do horário. Eu fico me perguntando, será que a Duskstone eu só vou pegar no mercado de Lilicove? Pode ser, pode ser. Se eu tiver sorte, pode ser que tenha lá. Mas caso eu seja azarado, o que normalmente eu sou, aí ferrou. Aí vamos ficar com o Murkrow naquela evolução pra sempre. Mais uma coisa magnífica aqui nessa rota, olha só. O cenário de batalha é lindo demais. Até porque, olha também, outros Pokémon aparecendo. Paras também, eu não faço a mínima ideia de como que tem um Paras aqui. É de Ursa, não lembro também de estar por aqui. Spinda é óbvio. Isso aqui é a rota do Spinda, praticamente. E eis aqui uma coisa que eu não me lembro. No caso, é essa árvore aqui. Como vocês sabem, essa árvore aqui, ela não pode ser cortada com cut, mas sim regada com um item específico. Agora, como é que eu vou pegar esse item? Se nesse jogo não tem. Pois é uma coisa específica dele. Mas quando a gente pega o tal item, temos acesso a esse montezinho aqui. E aparentemente deve ter um item muito bom. Mas já que estamos nessa cidade, vamos aqui no centro Pokémon, interagir com essa moça aqui, que é a dona do PC. E agora, temos que ir lá na casa dela pra mostrar de quem é aquele PC. Tipo, ela é como se fosse o Bill desse jogo. Mas como assim? Basicamente, ela é que é a inventora do armazenamento de Pokémon. Melton Candy? Como assim? Tá, talvez eu pegue um Melton nesse jogo. Ok, isso ficou na minha cabeça e criou algumas dúvidas e teorias. Nem lembro mais o que eu tava fazendo, mas eu quero o Melton agora. Mano, Miss Drivel, cara, se tem ela, tem Duskstone, que se eu não me engano, ela também evolui com a Duskstone. Eu acho, não tenho tanta certeza assim. E Meteor Falls, eis aqui o local onde você consegue pegar um Bagon. Porém, é só bem mais pra frente. Então, olha só, Onix, que é um Pokémon que não é tão fácil assim de você pegar. E diferenciado, se não me falha a memória, só ele, se eu não me engano. E agora, voltando tudo e tudo e tudo, voltando mesmo, voltando pra caraca. Vamos até esse teleférico, que antes tava fechado, agora tá aberto. Vamos resolver uma treta que nem é nossa, mas ainda assim, acabou de se tornar um problema nosso. E vamos rebocar todo mundo, já começamos com batalha em dupla. E o cenário tá um pouco diferente, eu não creio que ele deveria ser azul. Até porque essa aqui é uma parte de fogo. Real, o cenário tá azul mesmo. Será que o nosso... Nossa, mano, olha o Blaze que é atrás de... Só agora que eu fui perceber, cara. Será que o nosso John é capaz de vencer o Max? Vamos dar uma olhada. Bora tentar. Pique, não vai dar não. Dá. Não, não dá mais, não dá mais. Ele se recuperou. Mano, isso é jogo sujo, mano. Tu se recuperou, cara. Aí eu com o level altão. Quase 20 levels de diferença reclamando. E o jogo ficou mais escuro ainda. Mas isso aqui é normal de acontecer. É só, sei lá, fechar o inventário e abrir e dar bom de novo. Aqui em algumas rooms, nessa parte aqui em específico, aparecia Metagross. Não dizendo que vai aparecer, mas mantém as esperanças. Ó, Growlithe, agora sim apareceu ele. Junto com o Roundo. Agora bora diretamente pro ginásio. Vamos ver se vamos conseguir pegar mais uma insígnia. Eu não me lembro de ter uma idosa bem aqui, exatamente aqui.
aqui. Wolf Pokémon, se eu não me engano, ele é Pokémon apelão pra caraca, mas pode ser que as coisas sejam diferentes nesse jogo. E se eu não me engano, na água tem item, na frente dessa idosa. Sim, I see you. Mas enfim, bora pro ginásio, desejo-me sorte que aqui o ouro vai comer.